Ei, Dr. Bot. Não ouviu o Prime? Vamos atrás daquele cara no carro fortão. Tá bom, tome cuidado. Raptors, pode nos monitorar daqui se não quiser ir. Eu estou bem, vamos nessa! Muito bem, podemos fazer isso do modo mais fácil ou do mais difícil. Rabbit! Bulkhead! Estamos mandando ele pro seu lado! Ei, não é justo! Aquele carro! Os blackouts! Não, não é possível! Seus poderes magnéticos não vão funcionar com estes cabos. Fibra de carbono não é metálico. Seu Decepticon desprezível. Ah, não sou um deles. Meu nome é Lockdown. Sou o que chamaria de caçador de recompensas. Decepticons pagam muito bem por informações, planos de batalha, códigos de acesso. Sua amiga pode me passar excelentes informações. É claro, sabe do que vivo? De troféus de caça com o meu novo gerador. Gostou? Lá está ele. Oh. Já danificou muitas coisas em uma só noite. Agora, por favor, saia do veículo, senhor. Só tem um problema. Eu sou o veículo. Mas quem é você? Pode me chamar de Lockdown. Pode me chamar do que quiser até se recuperar. Prime! Não! Meus scanners não detectam nem o Prime, nem o carro fortão. Como é que alguns humanos desaparecem com o Prime e não deixam nenhum tipo de rastro? O que vamos fazer agora? Por que pergunta pra mim? Eu sou um médico e não um comandante de batalha. Você tá escondendo alguma coisa sobre esse cara fortão? Não é um cara. E também não é um carro. É um Decepticon. Uma espécie. O nome dele é Lockdown. Foi ele quem me capturou nas grandes guerras. Foi ele quem causou isto em mim. Um caçador de recompensas. Entrega as pessoas da nossa espécie para os Decepticons em troca de upgrades. E guarda nossas modificações pessoais como se fosse um troféu. Eu tenho que levantar. Não se levante, Optimus Prime. Como sabe quem eu sou? É meu trabalho saber. Tenho uma recompensa pela cabeça do Autobot que destruiu o Megatron. Mas eu não destruí o Megatron. Aquilo foi uma... O problema não é meu. Tudo que sei é que quando te levar, terei o melhor upgrade da minha carreira. E meus Autobots vão te achar antes que você consiga sair deste planeta. Pode trazer todo mundo. Vou usar todos como sucatas. Não. Tá procurando alguma coisa? Agora você vai ver. Este foi só um pulso leve para te deixar um pouco mais calmo. Não me faça destruir seu núcleo de memória. Mas tenho que admitir que você é bom. Este machado é a primeira coisa que já conseguiu cortar estes cabos. Mas por mais que seja bom, estou mesmo impressionado com estas garras. Acho que vou levar tudo comigo. A gente está procurando Mega Ciclos. Não vamos achar nunca. Como não vi isso antes? Lockdown estava nos vigiando o tempo todo, escondendo-se em qualquer lugar. E nós caímos. Ele conseguiu os cabos. Ele está usando um truque holográfico. Para esconder a nave do caçador de recompensas. Muito inteligente. Não é tanto assim. Vamos lá. Vamos terminar logo com essa história. Eu não posso voltar lá. Entrou em curto. Estamos falando do Prime.
Não é hora de discutir. O caçador de recompensas é inteligente. Temos que ser mais do que ele e agirmos com muita cautela. Não dá tempo! Atrás dele! Autobots, previsíveis como sempre. Ai, ai! No mecanismo de velocidade, não! Ah! Ah!